Acontece que Puff já viveu as mais extraordinárias aventuras e todas elas se passaram aqui nesse grande bosque. Neste lugar para brincar que Paulo Roberto tem, existe um mundo todo bom, um mundo que só ele tem. Lá tem um burrinho brincalhão e também tem canguru, coelho e até coruja tem, mas principalmente tem Puff, ursinho Puff, ursinho Puff, que só pensa em se reabastecer. Oh, ursinho Puff, ursinho Puff, que ficou redondo de comer. Ursinho Puff, ursinho Puff, que só pensa em se reabastecer. Oh, ursinho Puff, ursinho Puff, que ficou redondo de comer. Puff já viveu aventuras incríveis e todas elas aconteceram bem aqui, no Bosque Encantado. Essa floresta que é demais, Cristóvão vai passear com os seus amigos animais. Cristóvão vai sempre brincar. Bisonho é um burro que tem lá, tem cai também guru, Abel e Leitão e Corujão, e o Glutão, ursinho Puff, ursinho Puff, ursinho Puff, fofo e balofo, galã de lã é o ursinho Puff, ursinho Puff, gosta que se enrosca de mel, ursinho Puff, ursinho Puff. Juntos têm muitas aventuras invulgares e tudo se passa aqui, no Bosque dos 100 Acres. É neste Bosque dos 100 Acres que o Christopher vai brincar. Com ele encontras os seus pares dos tempos que vai recordar. Um burro, o Igor, é seu amigo. A canga e o filho Uru. E o tigre Hu. O coelho, o Piglet e o coruja. E também o Winnie the Pooh. Winnie the Pooh, Winnie the Pooh. Redondo e fofinho, sempre à procura de mel. Redondo e fofinho, sempre à procura de mel. Winnie the Pooh, Winnie the Pooh, ursinho tão pateta és tu. Juntos, eles viveram muitas aventuras extraordinárias que aconteceram bem aqui, no Bosque dos 100 Acres. Num bosque muito especial, o Christopher vai ver a can com o seu guru, tigrão também, o coelho, o leitão e o corujão, e o principal ursinho Pooh. Ursinho Pooh, ursinho Pooh, todo peludinho lá vem pulando. Ursinho Pooh, ursinho Pooh, nosso amiguinho chegou. Ursinho Pooh, todo peladinho lá.
sua amiga.